de hoje despertar com os caras. Eu quero dar continuidade para falar de amor com vocês. Todos sabendo que tem gente solteira aqui hoje, que não sabe do meu marido. Mas eu vou mexer com todo mundo hoje. Levanta a mão quem tá sozinho pra saber com quem vou mexer. Prepara que é hoje, hein? Quem tá acompanhado, levanta a mão também. Vai ter música pra quem tá solteiro, música pra quem tá sofrendo saudade, música pra quem tá acompanhado dentro do seu grande amor, música pra você que tá morrendo de saudade do seu grande amor. Essa vai pra você que quando dá de cara com grande amor na sua vida, o coração dispara. Aí acontece o que essa canção vai dizer agora. Vamos voltar um tempo. Escrevi essa trilha de vitória. Porque quando a gente encontra, é bom demais. É bom demais. Sem teus caminhos pra me abençoar.
Sabe, diz que não vai. Me diz por
nosso amor não foi em vão. Não, não, não. Eu só sei, minha vida não me ajudou. Se você é solidão, já pensei, já decidi. Oi, oi, oi. Então me diz por quê. Yeah.
E a solidão na cama. Atenção, luzes em mim, atenção, pessoal, chega pra mim, Batista, eu adoro forró das antigas. Eu vou só corrigir. Eu quero que você continue amando e se divertindo e admirando o trabalho desse trabalho das antigas. Hein? Mas vamos fazer o seguinte, o nome não é forró das antigas, o nome é forró romântico. E eu vou provar que não é antigo, porque primeiramente eu não sou antigo, eu tô novo. Eu não sou velho, eu comecei cedo. E o seguinte, o nome não é forró das antigas porque não pode ser antigo aquilo que mexe com você hoje. É a mesma coisa de dizer assim, amor do passado dá de cara com a pessoa e coração puro. É verdade. Forró de todos os tempos, forró de todas as épocas, forró romântico. Eu vou provar com essa canção que eu vou contar agora. Eu vou cantar essa música que foi quase 30 anos, é como se fosse o sucesso de hoje. Simbora, solta o som, é para matar saco, vou te cantar. Sem você, sem você, sem você.
alinhamento pra quem espera, rápido pra quem tem medo, é longo pra quem lamenta. Mas pra quem tem saudade, só o meu. O tempo é mais cheio de ser. O tempo vai, não se tem. Eu sei que você não tem. Fecha comigo. Vamos contar de 1 até 5 agora. Quem tá acompanhado, levanta a mão. No seu... Quem tá do seu lado, também sabe. Quem tá solteiro, levanta. Vou explicar. A gente vai contar de 1 até 5. E cada número representa um motivo que você vai dar pra pessoa que você ama, pra provar como você sente. Aí você diz assim: peraí, eu tô no time dos solteiros. Com certeza. Aí, guarda os motivos pra dar na hora certa pra pessoa certa. Então levanta a mão todo mundo e começa assim, ó. Número 1, primeiro motivo. Só precisa 5. Só que vai. Volta por esse amor. Sou maluco por você. Quero dividir contigo todo meu viver. Guarda você no coração. Nunca te abandonar. Sim, eu te dou. Cinco motivos pra me amar. One, two, three, four, five. Vou me dar por esse amor. Eu sou você.
kiss. Yeah.
19, hein? Dia 19, no Rastapé, estarei aí junto e o relógio vai estar comigo.